O governador Ronaldo Caiado anunciou hoje o pagamento das promoções aos militares a partir do próximo mês. Deixa eu ver aqui o que o governador falou, vou assistir junto com você. Eu quero informar a todos que, superando dificuldades, nós acabamos de assumir o compromisso e comunicamos ao comandante Coronel Bruno e a todos os comandantes da Polícia Militar do Estado de Goiás e Corpo de Bombeiros que nós, no dia 30 de agosto, começaremos a pagar as promoções. Sabemos do atraso, mas vocês também reconhecem o quanto realmente nós fomos penalizados nesse período do Covid-19.